Ah, tá dando mole, tem nada aí. E aí, essa mulher, essa mulher, tá? É a hoje, moço. A mulher dá uma garra, né? Mas, ó, tá uma... Tá achando a pata, é? Aí, gente aí. Vamos na bussa, vamos, né? Ah? Vale. Vai, um mexa. Tá, eu vou dar um controle, é? Certo. Um mexa. Não dá, é que ele põe, é logo, é logo. Não vai, né? Não sei, é logo. Tá, tá, tá. Deixa eu borrar, pois. Imagina, é magra ruim, é? Nossa, isso aqui é bom, né? Agora nem... Essa aqui é toda rasca no barro, viu? Não, não, não. Não, não. Rasca no barro. Essa é uma gelha, né? Ah. Várias gelhas. Desdressa aí, daquele dia. Aí que a gente viaja de bolho. Bera, bera, basta aqui antes. Tá, tá, acessa o comigo.